Hoje vamos falar dos testes imunológicos e, para isso, entender os fundamentos principais sobre anticorpos e antígenos é fundamental. Lembramos que isso foi visto na nossa última aula. Vamos lembrar. Os anticorpos são proteínas globulares produzidas especificamente contra um determinado antígeno, sendo conhecidas 5 diferentes classes de anticorpos humanos. Os antígenos incluem uma grande variedade de moléculas, como proteínas, ácidos nucleicos e polissacarídeos, sendo que o mesmo antígeno pode possuir distintas regiões que podem se ligar a anticorpos distintos, os chamados epítopos. Após o estímulo das células, chamadas de células B, por um determinado antígeno, essas células passam a produzir os anticorpos correspondentes e a secretá-los. Os testes imunológicos incluem diversos métodos que permitem a detecção de antígenos ou de anticorpos específicos. Todas as metodologias partem do mesmo princípio básico. Quando se deseja detectar se a pessoa possui anticorpos contra um determinado patógeno, utiliza-se um antígeno específico. E quando se quer detectar os antígenos de algum patógeno na amostra do paciente, por exemplo, se utiliza os anticorpos específicos. A nomenclatura testes sorológicos também pode ser utilizada quando falamos dos testes que visam a pesquisa de anticorpos produzidos por um indivíduo em resposta a algum antígeno. Isso porque os anticorpos permanecem no soro. Assim, o estudo dos anticorpos e as suas reações com os antígenos é, portanto, classicamente chamado de sorologia. Existem diversas metodologias, sendo que algumas delas podem ser ajustadas para buscas de antígenos ou de anticorpos. Aqui estão listadas algumas dessas metodologias, como, por exemplo, precipitação, aglutinação, reação de fixação do complemento, imunofluorescência, citometria de fluxo, ensaio imunoenzimático, chamado de ELISA, imunoblotting, radioimunoensaio e imunocromatografia. Dentre as técnicas mais utilizadas no diagnóstico de doenças infecciosas estão os testes de imunofluorescência, que normalmente utilizam um anticorpo ou um antígeno marcado com fluoróforo, que são lidos em um microscópio de fluorescência. Outra técnica muito utilizada é a chamada, são os chamados testes imunoenzimáticos, também conhecidos como ELISA, que vem do inglês Enzyme-Linked Immunosorbent Assay. Se baseiam em reações antígeno-anticorpo detectáveis através de reações enzimáticas. A reação da enzima que está ligada a um anticorpo com o seu substrato, que é ligado então a um cromógeno, gera uma alteração de cor na reação. E essa variação de cor é lida para a obtenção do resultado. O outro teste de grande utilização na atualidade são os testes imunocromatográficos. Devido ao nosso foco principal ser o entendimento dos testes diagnósticos para o SARS-CoV do tipo 2, hoje nós vamos nos dedicar a entender melhor esse teste, que também é conhecido como teste rápido. Os testes rápidos chegaram ao mercado no final da década de 80, chegando então como uma nova estratégia diagnóstica. Testes rápidos são aqueles cuja execução, leitura e interpretação dos resultados são feitas em, no máximo, 30 minutos. A vantagem de utilização dos testes rápidos como ferramenta no diagnóstico vão bastante além da rapidez do resultado. Também inclui o custo de fabricação relativamente baixo, a facilidade de produção em alta escala, a vida longa de prateleira, a não necessidade de grande estrutura laboratorial e nem de profissionais extremamente especializados para sua execução. Além disso, também utilizam pequenos volumes de amostra. Os testes rápidos são primariamente recomendados para testagens presenciais, apesar de poderem ser feitos em laboratório posteriormente à coleta da amostra. Podem ser feitos com a amostra de sangue total, obtida por punção venosa ou da própria polpa digital. Existem também testes que funcionam com outros tipos de secreção e outros líquidos corporais, como por exemplo com fluido oral. Dependendo do fabricante, também podem ser realizados com soro ou com plasma. Como vocês devem estar acompanhando na mídia, vários pontos de atendimento foram montados nos diversos municípios brasileiros para a coleta de amostras no sistema drive-in, sendo feitos testes ali mesmo no local.
Dentre os testes rápidos existentes, o teste de imunocromatografia de fluxo lateral é o mais simples, rápido e então é o mais utilizado. Esse teste utiliza uma membrana porosa e a mais utilizada, né, o material mais utilizado é a membrana de nitrocelulose. Essa membrana ela permite a migração das amostras e reagentes através de força capilar. Ou seja, um líquido consegue migrar pela membrana e consegue levar junto proteínas e anticorpos. Além da membrana, o teste contém um filtro de amostra, um suporte do conjugado, um filtro de adsorção e esses filtros e a membrana eles se sobrepõem um sobre o outro e são montados então sobre um suporte plástico. O teste é subdividido em quatro áreas. Primeiro, a área de amostra, ou área A, onde é aplicada a amostra e a solução tampão. O filtro da amostra promove a distribuição uniforme e controlada do material a ser analisado para o suporte do conjugado, impedindo o alagamento do dispositivo. Existem vários materiais que podem ser utilizados nessa área. Malhas de algodão, fibras de celulose e fibras de vidro. A outra área é a área intermediária, aqui indicada como área I, que é onde fica o suporte do conjugado, que pode conter impregnado a seco, anticorpos ou antígenos ligados a nanopartículas de ouro ou prata coloidal, por isso o nome conjugado. O ouro coloidal é de cor rosa e a prata coloidal é de cor azul, e eles vão funcionar como corantes insolúveis que permitirão a visualização do resultado do teste. A terceira área é a área de teste, ou área T, que contém os anticorpos ou os antígenos fixados à membrana de nitrocelulose numa região bem específica, formando uma linha ou às vezes um ponto. O restante da membrana ele tem que ser bloqueado pela ligação com alguma proteína não relacionada, como por exemplo a albumina bovina. Isso é necessário, pois essa membrana tem uma alta afinidade de ligação por proteínas. E qualquer outra proteína poderia se ligar nesses espaços vazios, incluindo os anticorpos ou os antígenos conjugados, que inviabilizaria o teste. E quais antígenos e quais anticorpos que podem ser colocados precisamente nessa membrana? No caso dos antígenos, normalmente são proteínas específicas do patógeno que se quer procurar, só que produzidas em laboratório. No caso do SARS-CoV do tipo 2, existem testes de diferentes marcas que usam proteínas distintas do vírus. Alguns utilizam a proteína spike, outros utilizam a proteína do envelope e outros utilizam ainda outras proteínas do vírus. Os anticorpos também são produzidos em laboratório utilizando uma técnica chamada de anticorpos monoclonais. Estes podem ser produzidos de forma específica contra um determinado antígeno que se está buscando ou ainda pode ser produzido um anticorpo anti-imunoglobulina humana, que normalmente são, então, produzidos em outros animais e reconhecem a região conservada das imunoglobulinas humanas, por exemplo. Só para relembrar, de forma geral, os testes rápidos podem ser utilizados para pesquisar antígenos ou anticorpos contra os agentes infecciosos para os quais foram projetados. Nos testes mais simples de pesquisa de anticorpos, normalmente haverá antígenos imobilizados na membrana de nitrocelulose para que ocorra a captura dos anticorpos presentes na amostra. Caso a pesquisa seja para antígenos, haverá anticorpos imobilizados na membrana para a captura dos antígenos presentes na amostra. A área de controle, aqui representada pela letra C, é o local de controle de reação e que permite a validação do teste. Nesta área, são imobilizados anticorpos anti-imunoglobulinas ou outras proteínas, como a proteína A, que é uma proteína de uma bactéria que consegue se ligar à porção FC de imunoglobulinas humanas. Por último, está o filtro absorvente, que é posicionado na extremidade distal da membrana de celulose e que tem como finalidade puxar todo o fluido adicionado no teste, assegurando que não ocorra a volta desse material e evitando assim os falsos positivos. Vários testes rápidos para COVID-19 estão no mercado. Alguns visam a detecção de antígenos, ou seja, proteínas do vírus, mas a grande maioria visa a detecção de anticorpos,
sendo que no mesmo teste se faz a detecção de anticorpos específicos do tipo IgG e do tipo IgM contra o SARS-CoV do tipo 2. Vamos para um passo a passo para entender bem o que acontece. O princípio desse teste consiste em anticorpos anti-IgG e anti-IgM humanos imobilizados na membrana de nitrocelulose. Nas regiões teste, onde está escrito aqui IgG e IgM, respectivamente. A amostra de sangue de punção digital é coletada e uma quantidade X é colocada no local indicado na área A. Em seguida, a solução tampão é colocada sobre a amostra. E isso faz com que o sangue e assim os anticorpos se distribuam no filtro da área A e a amostra flua pela membrana. Apesar de termos diversos anticorpos no nosso sangue, para fins representativos vamos deixar apenas os anticorpos aqui representados em preto, que seriam os anti-SARS-CoV do tipo 2. Esses anticorpos migram passando pela área I, onde se inicia a ligação com o conjugado. O conjugado consiste de partículas de ouro coloidal ligadas a proteínas recombinantes do SARS-CoV do tipo 2. Durante o teste, o anticorpo específico do tipo IgM e os de tipo IgG anti-SARS-CoV-2 presentes numa amostra positiva interagem com o antígeno conjugado e o conjunto antígeno-anticorpo migra através da membrana. Quando encontram a primeira região teste que contém o anticorpo anti-IgM mobilizado, os anticorpos do tipo IgG não são reconhecidos e continuam a migrar. Enquanto isso, os anticorpos do tipo IgM anti-SARS-CoV-2 se ligam nessa região, pois as suas regiões conservadas são reconhecidas. O restante das moléculas continua a migração até a segunda região teste, que contém anticorpos anti-IgG imobilizados, e ligam ali então aqueles anticorpos do tipo IgG. As moléculas que não se ligaram nem na região IgM, nem na região IgG, incluindo a outra parte do conjugado que consiste da proteína A ligada no ouro coloidal, continuam a migração até a área C. Nessa região, a proteína A se liga ao anticorpo, formando uma outra linha colorida. A leitura do resultado é feita da seguinte forma. O teste é considerado reagente quando houver a formação de duas ou três linhas coloridas, ou seja, o indivíduo pode apresentar anticorpos do tipo IgM, apenas IgG ou os dois simultaneamente. A outra linha que tem que aparecer é na área controle. O teste será não reagente quando houver a formação de uma linha colorida somente na área de controle. E ele será considerado inválido quando não houver a linha colorida na área de controle, independente de haver bandas nas outras áreas. Os testes rápidos são apenas qualitativos, não quantitativos. Outras técnicas, como a ELISA, por exemplo, permitem estimar a concentração de moléculas de anticorpo no soro. Isso é feito a partir de testes com diluições seriadas do soro até que a ligação antígeno-anticorpo não seja mais detectada. Soros com alta concentração de anticorpos específicos para um antígeno continuarão reagindo após várias diluições. E eles apresentarão coloração mais intensa e são ditos serem de alto título de anticorpos. Já existem no mercado alguns testes de ELISA disponíveis para o novo coronavírus. Os testes rápidos ainda estão em evolução para o diagnóstico do novo coronavírus, o que faz com que eles tenham algumas limitações em termos de especificidade, que é a capacidade de diferenciar a infecção pelo SARS-CoV tipo 2 de outras infecções por outros patógenos, mas principalmente as limitações são em termos de sensibilidade, que é a probabilidade de um teste conseguir diagnosticar um caso positivo. O teste rápido para o novo coronavírus apresenta chance de resultados falsos negativos, ou seja, a pessoa ser positiva e o teste dar negativo. Olhando para um teste rápido positivo, o que podemos tirar de conclusão?
Considerando o gráfico que vimos lá na aula 3 e lembrando o tempo para a produção de anticorpos contra um novo patógeno pelo nosso organismo, os anticorpos do tipo IgM são os primeiros a aparecer. E para o novo coronavírus, isso leva em torno de 5 a 7 dias. Durante esse período, pode-se ainda estar infectado e transmitindo o vírus. Em mais ou menos 10 dias, começam a aparecer os anticorpos do tipo IgG. Pelo conhecimento que se tem atualmente sobre o novo coronavírus, ainda não se sabe por quanto tempo os anticorpos do tipo IgM e IgG permanecem no nosso corpo. E também se tem observado que há uma grande variação no tempo de aparecimento desses anticorpos de pessoa para pessoa. O que se sabe hoje é que existe um período ideal para aplicar esse teste e que eles influenciam diretamente na sua sensibilidade. Os anticorpos, eles aparecem em quantidade detectável para uma grande parte de pessoas a partir do 7º dia de infecção. Mas, considerando um grupo maior de pessoas, os níveis mais seguros seriam encontrados após 20 dias. E esse, então, seria o período ideal para esse teste ser utilizado, após 20 dias de infecção. É importante salientar que, mesmo quando positivo, no teste para anticorpos, a interpretação isolada desse resultado não assegura que não haja mais infecção do paciente. Ótimo, pessoal! Agora vocês já podem comparar os testes disponíveis e entender o que cada um deles busca. Mas, esses testes, será que é possível fazer uma busca desses vírus no ambiente? Será que a gente consegue controlar a presença viral no ar, em superfícies, em alimentos, em água e no próprio esgoto? Para entender um pouco melhor sobre isso, assista ao nosso próximo episódio.